Eu também. Então, boa noite. Stefan. Não sentiu nada? Nada? Quando? Como você consegue agir como se não se importasse? Como se não sentisse nada? Porque eu não consigo. Eu sinto. Eu sinto tudo. Helena, para. Eu não vou parar, Stefan. Porque eu não acredito que você não sinta nada. Acha que quero ser essa pessoa? Eu te magoo, Helena. Eu te mordi. Me odeio pelo que fiz a você. Então demonstre. Faça alguma coisa. Stefan, qualquer coisa é melhor do que você me convencer que não tá nem aí. Não dá. Stefan. Se eu me permitir sentir, só vou sentir dor.